Opa, bom dia. Bom dia, senhores. Bom dia, seu Arthur. É, Arthur. Bom dia, Digão. É nada. Bom dia. Rapaz, Arthur, você está assistindo todas as aulas? Arthur, tem tempo que eu não vejo o senhor. É impressão minha. Eu tô em todas. Rapaz, então você não liga essa câmera Todas. sua, não. Eu não tenho? Câmera? É, pô. Tenho não. Não tenho câmera no computador, não. Eu já falei com o Danilo já. Assiste pelo celular, amigo. O celular sem bateria agora. Tem uma desculpinha, né? Tem uma desculpinha, tem que ter. Você não quer se mostrar. Você deve estar de pijama pelado aí ainda, né? No quarto. Oi, Guilherme. Oi, bom dia, bom dia. Flávia! Tá presa não, Flávia? Tá presa não? Por quê? Não sei, ué. Por que Você. eu Essas meninas perigosas no primeiro ano, Deus me livre. sou presa? Ah, Eu sou da paz, eu sou da paz. da paz, da paz. Salve, Digão. Salve, Ô, Flávia. Digão. Digão, calzinha hoje, hein? Hã? Bom, ligação hoje. Bora, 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 bora. Mas aqui, esse povo me liga de madrugada. Eles acham que eu não durmo, não? Gente velha dorme. Digão, vem não, você gosta. Você fica mó tempão conversando com a gente. E quem? Eu gosto de bateria, mas eu tô isolado em casa. Meu Deus Você tem seu amigo Galo, é pra conversar. Vai conversar com o Galo? Quem dorme aqui tem sono. Gente, como é que eu. Quem Fica focando dorme? na tela, gente. Quem dorme aqui tem sono. Eu não posso ter sono. Isso eu não durmo. Ô, Digão, cadê sua amiga ali? Por que ela não aparece mais nas aulas? Olha, tá presa. Não, é sério, ela tá viva? Eu não sei de livro. Acho que ela tá na roça, porque eu não sei. Pessoal, como é que devolve a tela como estava antes? Cancela o compartilhamento. Ah, sim. Ah, tá. Agora ele não sabe onde vai. Pronto. Deixa eu falar para vocês aqui o que que acontece. Algumas pessoas, os alunos, têm aluno que está em outro lugar, não dá para assistir a aula, né? Ali que ela está indo para casa de alguém ou para a roça, não sei, não tem como assistir a aula, não. Não dá. Infelizmente, Eu né? também estou na roça, então eu não vou falar que não dá para assistir, não. Você está na roça onde? Em casa. Você mora onde? Bem, ninguém Tá sabe onde morando eu meio do. moro. Eu moro em Mora Jacupemba. Digão, ela mora na roça de Jacupemba. Ela mora no meio do mato. É, no meio do mato. Para que Jacupemba é uma cidade onde? grande, Mora no mato. É uma Não vai cidade, de Jacupemba? carro. Não, é um bairro, acho. É uma cidade. Uma grande cidade. Jacupemba é bairro? Não, Jacupemba é distrito de Aracruz, praticamente. A vila. É o vilarejo. Pessoal, vocês são vilarejo. É o Eu queria pedir vilarejo. para vocês, por favor, lá na página 31 de vocês, eu falo sobre reprodução dos vírus. Não fique animado, porque não é reprodução humana, é reprodução viral, tá? Não. Eu sei que o pessoal para Vírus reprodução. não, diga, é fungo. Oh, de fungo, perdão. Olha a pessoa pensando em vírus, é coronavírus. Tudo errado, você Ô, também. diga. Marina, você cuidado, tá, Marina? Que eu sei das coisas, tá? Sabe do que não tá Eu sei das nada, coisas. não? Ele é vidente. Ele É, eu guardo informações para usar o tempo certo. joga Digão, pinga você na toma cuidado. encruzilhada e faz macumba. Ó, deixa eu só voltar aqui, ó. A Flávia. Cadê? Ele joga galinha na encruzilhada com. A Laila. O Mas que quem? Mas você? Pera aí. A Marina.
Sabe do quê? Eu tenho informação pra vocês. Você tem o quê de mim? Digão, o que você tem da gente, Digão? Tá, informações da gente. Informações de quê? Eu sei o que vocês fazem aí na Pemba, aí no... Lá onde Marina mora, que eu não sei. Lá onde Laila mora, que eu não sei também. Mas eu sei que... E o quartel, Laila mora. Não, o que você tá sabendo da minha vida é que eu tô comendo e dormindo o dia todo. Baixa o quartel. Misericórdia. Oxe, quem tá falando? Pessoal, vamos lá. Depois eu vou falar da vida de vocês. Digão, é muito enjoado. Vai nada, vai falar da aula mesmo. Tá... Que é isso, professor? Tá travando? Ô, Digão. Oi. Tá travando, não. Você pediu pra fazer aquele negócio do pão. Eu não tenho pão, não. Minha mãe não quer deixar eu gastar pão, não. Meu Deus, você não tem pão, não? Faz com arroz. Ô, Digão. Então. Digão, eu acho que também não vou conseguir fazer o negócio do pão. O meu não tá funcionando. Ô, que negócio é esse do pão? Peraí. Tá super informado. Pão. Rapidinho. O que que acontece? É, eu pedi a vocês um... É pra... Ai, não aguentei, não, desculpa. Não, desmutei. Você é muito pedido, não. Digão, ajuda que a gente ajuda também. Magoou, tô triste agora. Por que você desabilitou o meu ódio, Digão? Porque ele odeia a gente. Não, é ele. Rapidinho, de novo. Oh, meu Deus. Eu tenho que dar aula, eu tenho que falar sério com vocês. Aqui, o pão bolorento, se não der certo com pão, faz com outro alimento. Então, faz com uma fruta, faz com arroz, com feijão, com outra coisa. Mas, assim, a ideia é com pão, né? Mas se não der certo, faz com qualquer outro alimento. Mas faça e acompanhe, por favor. Vou devolver o som. Ele quer que a gente cala a boca. Pode sim. Digão, é sim. Vou voltar agora pra minha página lá, ó. Faz o galo aí pra eu ver. Digão! Sim, eu fui engraçado demais eu mudar pra você agora, velho. Digão! Cala já. 10 minutos da aula aí. Fala. Não quer que interromper os outros professores. Bom, pessoal, o livro de vocês, a página 31, vamos falar sobre reprodução dos vírus. Diego tá compenetrado aí, né, Diego? Diego nem pisca. Cadê seu irmão? Oi! Cadê seu irmão, Diego? Era pra estar na aula, né? É, né? E aí? Rapaz! É vagabundo. Ele marca a presença pra ele. Olha só. É, os fungos, eles têm reprodução sexuada e assexuada. O ciclo sexuado que tem cruzamento, nós vamos ver depois. Por quê? Porque ele é um pouco mais complexo, né? O ciclo que é sexuado, ele muda de filo para filo, na verdade. Eu vou pedir a vocês que mutem o microfone, porque eu escuto vento, cachorro, bicho passando aí atrás, né? Pessoas, dá para escutar.
Gente, por que que tá parecendo que eu sou um anfitrião agora? Acho que é porque ele caiu. Olha que gente. Legal, então eu tenho poder. Eu tenho poder sobre todos vocês. Vai, Matheus, vai dar aula pra gente. Uau! Eu tenho é dó da gente. Deixa eu ver o que eu posso fazer. Peraí que eu tô. Vai, compartilha a tela. Coloca. Não tem o que compartilhar. Ó, vamos lá, peraí. Olha, eu posso comunicar, convidar, ativar o som de todos. Eu posso ver todo mundo, olha só. Eu tenho poder de Deus. Eu posso ver uau. Todo mundo, olha só. Caio vai colocar uma imagem aleatória, como sempre. A gente vai fazer o que agora? Esperar ele voltar? Espera aí agora. Daqui a pouco o Danilo entra. É. Pra dar os recados dele. Danilo tá. Danilo entra. Espera aí, mano. Ativei o som de novo. Aí. Pronto, agora sim, eu posso falar. Ô, cadê Digão? What the fuck? Ele tá retornando. Cadê Digão? Boa, Dani. Boa, boa. Tá. O galo comeu o do Dani. Nada, Digão cai. Ele caiu, os caras pegaram um monte, eu... doido. Estão brincando errado comigo aqui. Ok, muito. E aí, pessoal, como é que você tá, pessoal? Tá tudo bem? Tudo bem? Gema, que várzea, velho. Várzea, gíria de paulista. Digo... Diego. Oi. Pode jogar R6 ou Diego? Mas é claro. Porque eu ainda tenho que fazer aquele desafiozinho no pacotinho. É, eu te ajudo. Falta acho que 7. Falta 7 mil, mano. Eu sou rápido de bosta. Pode crer. Tava jogando com o pastor ontem, foi uma massa. Acontece. Já entrei já, Danilo. Opa! Aê! Gente, como é que eu faço? Ah, não. Eu ainda tenho poder. Yes! Cadê o Wood, então? Gente, cadê o Digão, gente? Ele é sala 1? Voltei! Pessoal, não sei não, tá ruim aqui, hein? É, cadê? Pessoal, o que que acontece? É, eu não sei, eu vou fazer uma entrega pro meu celular agora, porque deu ruim no Wi-Fi aqui de casa. Deixa eu correr com a aula de vocês, porque se acontecer alguma coisa, eu já dei aula pelo menos, tá? Aleluia. Queria vocês, por favor, que mutem os microfones, vocês mesmos, para eu poder passar esse conteúdo para vocês. Então, vou lembrar o seguinte. Fungo heterótrofo. Professor. Oi? Pode falar, amigo. Olha aqui, eu tenho que sair. Porque o anfitrião tá comigo ainda, cara. Fez o quê? Fala de novo, Matheus. Ô, professor, tá ligado? Tá ligado? Anfitrião. Você tem aqui, pode mutar todo mundo, tá comigo. Aí você vai querer que eu saia aqui, porque de repente eu acho que volta pra você. Tá comigo. Não. Você tá só com um... Você vai mexer em alguma coisa? Não, tem certeza? Voltou pra você? Ah, agora não tava não. Ah, tá certo então. Pode crer. Relaxa. Vamos tocar normal. Dá nada não. Então, olha só. Vou lembrar que fungo é heterótrofo. Fungo,
Ele joga no ambiente as enzimas, faz a digestão externa e absorve os nutrientes. A parede celular no fungo é quitinosa, é feita por quitina. Ele guarda energia na forma de glicogênio. A reprodução no fungo envolve esporos, geralmente. Eles podem ser unicelulares, formados por uma única célula, ou eles podem ser multicelulares, formados por várias células. Lembrando, fungo não tem órgão verdadeiro. Então, o fungo não tem raiz, não tem folha, não tem tronco. Ele vai ser uma estrutura única, mas sem órgãos verdadeiros, na verdade. Tá? Como é que acontece a reprodução de um fungo? A reprodução acontece, por exemplo, por brotamento naqueles que são unicelulares. Brotamento, literalmente, pessoal, é brotar, né? Eu vou ter lá uma célula inicial, vai aparecer do ladinho dela uma protuberância. Essa protuberância ela pode se desgarrar ou não. E, literalmente, é um broto que sai de uma célula mãe, de uma célula inicial. Vou pegar como exemplo o fermento de pão, aquela massinha do pão, aquele granulado também. O fermento de pão é um fungo chamado Saccharomyces cerevisiae. Então, o Saccharomyces cerevisiae é o fermento de pão. A gente está acostumado a ver na montagem de pão doce, pão de sal. Se eu for olhar bem de perto, aquele é um fungo unicelular. Como é que é esse fungo? É uns botõezinhos bem pequenininhos, umas bolinhas bem pequenininhas. Na reprodução deles, o que vai acontecer? Cada bolinha dessa, cada fungozinho desse, ele vai ter uma protuberância saindo do ladinho dele. Então, brota um pedacinho do ladinho dele, um núcleo, um pedaço do núcleo migra para essa região que brotou, ele pode se desgarrar ou ele pode ficar preso formando uma colônia. Tá? Então, no brotamento, literalmente acontece um brotamento dessa célula. O livro traz, pessoal, um exemplo, que é esse que está aí no quadro. Ó. Eu vou encontrar uma célula inicial, ó, que está aqui em rosinha. Primeira coisa que acontece, o núcleo dela se divide, formando dois núcleos. A divisão acontece por mitose. Então, o núcleo ele se divide por mitose, então passa a ter dois núcleos. Aparece um broto lateral, uma protuberância lateral nessa célula. O núcleo migra para essa região, começa a se formar uma nova célula e forma-se, nesse caso, uma nova célula. Esse ciclo é o chamado brotamento. Essa célulazinha pode ficar colada na célula mãe ou não. Depende, claro, das condições ambientais. Então, se for favorável formar colônia, forma colônia. Se for favorável formar um novo grupo de fungos, forma-se um novo grupo de fungos. Lembra que no brotamento, eu vou formar uma célula menorzinha. Por quê? Enquanto a protuberância é formada e ela se desgarra, eu vou ter uma distribuição desigual de citoplasma. Então, eu vou ter lá a célula mãe maior, grandona, e a célula filha ela vai ser pequenininha. Depois ela cresce, claro, com o tempo. Isso aqui é desenho. Isso aqui é uma micrografia de verdade, tá? Então, isso aqui vai ser uma foto do fermento de pão na microscopia. Nota, eu tenho aqui fungos que são unicelulares e está aparecendo aqui na lateral dele protuberâncias, brotos. Ué, Digão, para que a protuberância? Vou formar a protuberância, o núcleo se divide por mitose, o núcleo vai para essa protuberância e ela se desgarra, tá bom? Então, esse ciclo representa, nesse caso, o brotamento, que é bem simples, tá? Literalmente, brota do lado da célula mãe uma célula filha e se desgarra posteriormente, tá? Nesse caso, eu tenho uma colônia de fungos, né? Então, eles foram sendo formados e ficaram um juntinho do outro. Mas eles podem também se desgarrar. É possível. É provável que eles se desgarrem em algumas condições. Uma outra forma de reprodução dos fungos multicelulares é a fragmentação. Lembrando, fragmentação acontece em fungos formados por mais de uma célula. Então, o brotamento é para quem é unicelular. Forma lá o brotinho lateral. A fragmentação é para quem for multicelular, formado por várias células. Por exemplo, bolo de pão se foi produzido assim também. Então, eu posso pegar um pouco do micélio de um bolo de pão e colocar um outro pão que vai germinar, tá? Na fragmentação, eu pego um pedaço do micélio e coloco numa região propícia para haver germinação ou desenvolvimento. Digam, o que é micélio? O micélio é aquele algodãozinho do fungo, lembra? Quando você coloca o pão para poder virar, para crescer bolo em cima dele, pessoal, aquele algodão que forma em cima do pão é o micélio. Quando você tem lá uma laranja, um limão, uma
apodrecendo, que forma aquele bolor, aquele fumo em cima, aquele algodãozinho é o micélio também, tá? Lembre que o algodão é o micélio e cada fiozinho é uma hifa. Então, se eu pego um fragmento do micélio, tiro de um lugar e coloco em outro lugar propício, o que acontece com o fragmento? Ele se desenvolve e origina uma nova colônia de fungos ali também, tá? Então, se você está fazendo em casa pão bolorento, lembra? Aquele algodão que é formado, aquela coisinha macia formada sobre o pão bolorento é o micélio. Se eu pegar o micélio, um pedacinho de um lugar e colocar em outro, eu promovo a fragmentação do fungo. É uma reprodução por fragmentação. Eu peguei um pedacinho do micélio, coloquei numa outra região e ele vai ali se desenvolver, tá? Ele vai crescer naquela região propícia ao seu desenvolvimento. Então, vamos lembrar. Reprodução, nesse caso, por enquanto, né, assexuada, não há cruzamento. Ela acontece com brotamento, acontece lá no fermento de pão, ou acontece agora por fragmentação nos fungos multicelulares. É uma possibilidade. Lembrando que no brotamento e na fragmentação, não há cruzamento. É uma forma assexuada de reprodução, ok? Uma outra possibilidade é a chamada esporulação, né? Nesse caso, a formação de esporos. Aí eu vou ter algumas modalidades. Por exemplo, a formação de zoósporos, que são flagelados, acontece meio aquático. Então, fungos que são associados à água, fungos que são aquáticos, eles têm por mitose a formação de zoósporos. Quem são os zoósporos? São esporos flagelados. Eu coloquei aqui no cantinho uma estrutura de fungo e um esporângio. Dentro dele é que saem os zoósporos. Quem são os zoósporos? São essas estruturas que são aqui, ó, flageladas. O zoósporo é formado por mitose também. Então, o fungo forma o esporângio por mitose. Dentro do esporângio, forma-se o zoósporo também por mitose. Ele sai, né, na forma flagelada, ele vai ter mobilidade, ele vai se dispersar pelo meio aquático até encontrar um ambiente propício. Se ele encontrar um ambiente propício, aí ele fica e desenvolve um novo fungo, gera um novo fungo, tá? Note que nesse caso ainda não há cruzamento. Então, digamos, brotamento cruzou com alguém? Não cruzou. Fragmentação teve cruzamento? Não teve cruzamento. Na esporulação, nesse caso, teve cruzamento? Também não teve cruzamento, tá? Então, não há cruzamento ainda. É uma forma de reprodução chamada de assexuada, por enquanto, ok? Então, é uma possibilidade essa questão do zoósporo. Lembrando que a zoosporia acontece em ambiente aquático. Zoósporo é flagelado. Zoósporo tem mobilidade. Então, como ele tem mobilidade, é flagelado, ele vai ocorrer em ambientes que são aquáticos, tá? Você não encontra zoósporo em ambiente terrestre, não. Em ambiente aquático. Agora, no ambiente que é terrestre, um ambiente que é úmido, por exemplo, eu vou encontrar um esporo. É, lembrando que o esporo é formado como uma especialidade de uma célula voltada para a reprodução. O esporo é formado, mas não tem, nesse caso, fecundação, tá? Então, ainda não há fecundação. É uma forma assexuada de reprodução. É formado dentro de uma estrutura, né? É como se fosse uma bolsa chamada de esporângio. Então, de onde é que surgem os esporos? De uma bolsa chamada de esporângio. Nesse caso, o esporo formado de forma assexuada, o núcleo é formado por mitose. Então, lá no esporângio acontecem várias mitoses para poder levar à formação dos esporos. É uma coisa que é importante, o esporo é resistente. Então, em termos evolutivos, né, em termos biológicos, qual é a importância do esporo? Todo esporo formado para reprodução, ele é resistente à falta de água, é resistente a uma temperatura muito baixa, é resistente a uma temperatura muito alta. Então, esporo é uma estrutura de resistência. Eu vou notar que, por exemplo, bactéria tem esporo. Para que ela forma esporo? Uma estrutura de resistência. Quer falar, Lucas, alguma coisa? Lucas? Lucas quer falar? Não, né? Então, o esporo é uma estrutura de resistência, tá? E é uma estrutura, claro, reprodutiva, ok? Então, ela resiste ao ressecamento, à desidratação, resiste ao frio e resiste ao calor também. Se o esporo encontrar uma condição favorável, uma boa umidade, alimento, condições boas, ele germina e gera um fungo novo. Então, um fungo gerou esporo. Ele vai espalhar o esporo pelo ambiente. Se o esporo encontrar um ambiente propício,
ele germina. Não encontrou um ambiente propício, ele permanece na forma de esporo por mais um tempo. Tá? Então, o esporo só germina se por um acaso encontrar um ambiente propício à sua reprodução, à sua formação. Ok? Pessoal, isso aí eu quero que vocês montem, né? O pão bolorento. Não deu com pão, faz com biscoito, com arroz, com o que você tiver em casa de alimento. Só troca, substitui. As etapas que você vai seguir estão lá no vídeo. É o experimento do pão bolorento. Eu só vou trocar, nesse caso, o alimento. O que eu vou enxergar aqui, ó, esse algodãozinho é o micélio que você encontra no fungo. Cada fiozinho desse algodão é uma hifa, tá? Aqui eu encontro no bolo do pão uma outra forma de reprodução. Que outra forma é essa? Se você olhar bem de pertinho um fungo desse, bem de pertinho o bolo do pão, você encontra em alguns momentos algumas hifas verticais. Elas parecem até umas plantinhas, vai lembrar muito uma gramínea, né? Umas hifinhas verticais. Então eu vou ter hifas todas em pezinhas. As hifas verticais, elas vão ter uma pontinha que é globosa. Então você tem uma hifa vertical e na pontinha uma estrutura que é globosa. Essa estrutura globosa, redondinha, é um esporângio. E dentro do esporângio é que são formados os esporos, nesse caso, por mitose. Então, eu vou olhar bem de perto o bolo do pão. Em algum momento, eu vou encontrar hifas verticais em pezinhas. Parece uma graminha, uma plantinha em pé, né? Bem pequenininho. Na ponta da hifa, uma estrutura que é globosa. E dentro da estrutura globosa, você encontra os esporos. Tá? Lembrando que lá nos esporos, no esporângio, né, na parte globosa, eu vou ter mitoses acontecendo para poder formar o esporo mais tarde. Tá? Uma coisa que é interessante, quando o esporo é formado, ele é formado de maneira independente do esporângio. Ele não usa do esporângio a membrana plasmática. Então, o esporo é formado com a membrana própria, que é dele. Ele é formado com a membrana que é dele, para ele. Ele vai ser liberado quando o esporângio encontrar maduro. O esporângio, ele poca, ele estoura. Estoura, o esporo sai pelo ambiente. Se ele encontrar um ambiente propício, ele germina. Não é propício, ele ainda não germina. Lembrando que no caso do bolo do pão, ele forma endósporo. Então, por que endósporo? Porque o esporo é formado com membrana própria. Então, nesse caso, ele cria a própria membrana para poder formar o seu esporo. E é liberado no ambiente mais tarde. Tá? O pessoal confunde muito esporo com semente. Pessoal, esporo não é semente. Semente é para planta, então planta tem semente, tá? Nesse caso, o fungo não tem semente, ele tem esporo. E nesse caso, o esporo dele específico é obtido de forma assexuada, por mitose. Então, não há aqui dentro cruzamento, não há aqui dentro variabilidade genética por cruzamento. Vai ter variabilidade porque ocorre uma mutação, por exemplo. Agora, por cruzamento não acontece, tá? Então, volta e lembre que lá no começo, a formação de broto, brotamento, é assexuado. Digão, e a fragmentação do micélio? Assexuado. E aqui dentro, digão, a esporulação também vai ser, por enquanto, assexuado. Então, não tem cruzamento de forma alguma. Tá? Eu peguei uma imagenzinha, pessoal, de um livro, na internet deve ter também. É uma imagem de uma estrutura de fungo que você encontra em pão, o bolo do pão. Aqui está ampliado, claro, você vai ver um bolo muito pequenininho, mas aqui está uma imagem ampliada, né? Um desenho ampliado. Eu vou encontrar o fungo em si, ele vai ter um rizoidezinho, que não é raiz, é para fixação e para auxiliar na digestão de matéria orgânica do pão. Ele já está na forma reprodutiva, então você está vendo isso aqui, ó, são hifas verticais, essa estruturazinha aqui, ó. São hifas verticais. Na ponta da hifa vertical, você encontra o esporângio. Então, eu vou ter aqui, ó, hifa vertical, esporângio. Quando ele fica maduro, ele eclode, ele estoura, ele abre e libera no meio os esporos. Então, os esporos saem para o ambiente externo para poder colonizar uma outra região. Tá? Esse conjunto todo é o fungo. Essa estrutura em pé é a hifa vertical. Na ponta dela é a parte globosa, que é o esporângio nesse caso. Pessoal, o esporângio aqui, ó, ele está sendo formado, tá? E eu vou encontrar aqui o esporângio já maduro, tá? Que está eclodindo e liberando os esporos no ambiente que é externo. Cada pontinho desse é um esporo. Cadê? Então, ó, cada pontinho desse é um esporo. Se ele encontrar uma região propícia, boa umidade,
umidade, tem matéria orgânica, tem carboidrato, tem uma luminosidade tranquila, ele vai germinar. Digão, não encontrou uma boa umidade, não germina. Não encontrou um ambiente propício, não germina. Tá? Ele vai segurar enquanto esporo por um período até encontrar um ambiente propício ao seu processo de eliminação. Não germina antes, não. Tá? Eu vou encontrar ainda em alguns fungos uma outra forma de produção de esporos. Se você pegar e pensar a pessoa em laranja e limão, quando apodrece, ele forma um bolor em cima dele também. Então, esse bolor é um fungo chamado penicílio, muito comum em frutas cítricas, quando ela apodrece. Então, na decomposição de laranja e limão, você vai encontrar esse bolor aparecendo. Os esporos, nesse caso, são formados na pontinha da hifa. O livro de vocês traz um desenho desse, depois eu até mostro, tá? Eu coloquei aqui uma micrografia real, isso aqui é uma fotografia real de fungo. Isso é uma hifa, né? Essa estrutura vertical é uma hifa. Na ponta dela você tem a formação de fragmentos. Esses fragmentos são os esporos sendo formados. Então, na ponta da hifa você tem a formação de vários esporos. A ponta forma o esporo, ele se desprende e vai para o ambiente externo. Logo atrás dele tem um outro esporo sendo formado, ele se desprende e vai ser lançado no ambiente externo também. Nota que nesse caso eu vou ter a formação de esporo na ponta da hifa. Opa! Na ponta da hifa é formado o esporo. Aqui eu tenho a formação por gemulação. Por quê? A pontinha da hifa é que forma o esporo e o esporo aproveita a membrana da própria hifa. Então, ó, essa membranazinha aqui, ó, ela é da hifa. Quando o esporo for formado e se desgarrar, ele leva consigo um pedaço da hifa, na verdade. É como se eu tivesse aqui no meu dedo, ó, isso aqui fosse uma hifa. A pontinha do meu dedo forma um esporo e se desgarra a ponta inteira. Então, eu vou levar um pedaço da hifa comigo nesse caso. Tá? Note que nessa forma de formação de esporo, a hifa ela contribui com a membrana celular do esporo. Então, vou falar de exósporo ou exósporo. Ué, digamos, por que exósporo? Porque, nesse caso, a membrana do esporo ele veio da membrana da hifa. Eu aproveitei a membrana da hifa para poder formar a membrana do esporo. Tá? A extremidade da hifa ela vai ser preenchida por um núcleo, que é obtido por mitose, e depois é formado o exósporo e ele vai ser desgarrado mais tarde. Isso acontece várias vezes para poder formar vários esporos e colocar no ambiente esse fungo se propagando. Tá? Uma coisa importante, reprodução sexual também acontece. Até então, aquela esporulação não envolve cruzamento. Então, essa parte inicial, pessoal, não tem ainda cruzamento entre duas estruturas. Não acontece. Agora, digamos, fungo, tem reprodução sexuada com cruzamento? Tem. Mas com uma diferençazinha. Não dá para diferenciar muito bem fungo macho de fungo fêmea. Não dá para diferenciar, por exemplo, estruturas que são masculinas das que são femininas. Tá, mas e aí? Como é que faz o cruzamento? A diferença entre uma estrutura e outra é genética, não é morfológica. Então, se você olhar para um fungo, você não vai saber se assim, é fungo macho ou fungo fêmea. Ou essa parte do fungo é macho e essa parte é fêmea. Não dá para diferenciar. Então, o aspecto que diferencia um fungo do outro ou uma parte da outra são aspectos genéticos e não morfológicos. Para que é importante essa diferenciação? Para não haver autofecundação ou autofertilização dentro do próprio fungo. Isso, nesse caso, facilita ou promove a variabilidade genética. Tá? A reprodução sexual em fungo é muito complicada, ela é muito variada dentro dos filos. Então, ácido miceto tem uma forma, basal de miceto tem outra forma. Então, cada filo de fungo tem uma forma de reprodução. Como é complicadinho? O que eu prefiro, e o livro fez também, eu achei até interessante. Ele separa e explica a reprodução sexuada em cada filo de fungo, que eu também prefiro. Então, na nossa próxima aula, da quarta-feira, se eu não me engano, eu vou falar de cada filo da parte morfológica, parte anatômica, e falar, claro, da fertilização, da reprodução sexuada deles. Porque nós vamos ver que num filo eu vou ter um ciclo, no outro filo o ciclo muda um pouquinho, num outro filo ele vai mudar novamente. Tá? Então, é bem diferente de um filo para o outro. Tá bom? Lembra, pessoal, não tem macho, não tem fêmea. A distinção aqui
então ela vai ser genética. Da simulação, eu queria que vocês olhassem no livro de vocês aí para mim, por favor. Deixa eu só ver que página do livro. Internet caiu, não acredito. Pessoal, caiu a internet? Não, né? Tá normal. Ah, não, voltou. Ah, esse negócio de internet é complicado, né? E ela tá lenta que só. O livro fechou. Pessoal, pega o livro de vocês, por favor. Lá na página 32. Biologia. Página 32, Biologia 2. Ô, tio, você vai fazer resumo desse capítulo também, igual você fez lá da primeira parte? E você mandou pra gente? Você fala fazer um mapinha mental? É, aquele que você fez igual você mandou pra gente copiar lá. Se vocês quiserem, eu faço. Pra mim é tranquilo, se quiserem. Faz porque fica organizadinho no caderno. Então tá bom. Vou fazer assim, hoje eu ainda tenho aula, eu vou dar aula agora à tarde ainda em outras turmas, gravar algumas aulas, eu vou ver se eu faço agora à tardezinha, ou eu mando agora à tarde lá no grupo de vocês, ou eu mando amanhã cedo. Então eu vou fazer um mapa mental, igual eu faço sempre, né? Eu vou tentar fazer sempre para cada aula fazer um mapa mental. Me lembrem, por favor, se eu esquecer de mandar, fala, Digão, faz o mapa mental de tal aula. Aí eu vou logo faço o mapa mental e coloco no grupo para vocês se organizarem. Até melhor mesmo, realmente. E vocês conseguem se organizar melhor. Fica mais organizadinho, bonitinho o caderno, né? Eu comprei até um caderno, eu tô colando os mapas mentais que eu faço para poder, né, lembrar da sequência. Se eu for resolver olhar a caderno, eu já sei que o que, que eu vou olhar. Eu só lá na página 32 de vocês, né? Deixa eu até mostrar aqui. É um exemplo, né? Um esqueminha da reprodução por gemulação. Se vocês forem ver na página 32, tem um desenho, né? Não chega a ser uma fotografiazinha, não. Tem um desenho assim, ó. Isso aqui vai ser o fungo pericílio, que vai dar lá na casca da laranja, do limão, por exemplo. Nessa pontinha, eu vou ter a formação de várias gemas, né? Que são essas estruturas separadinhas. Então, aqui tem uma, duas, três, quatro, cinco gemas. Elas vão para a ponta, elas se separam e são liberadas para o meio. Então, a gema ela vem para a pontinha, se separa e é liberada para o meio. Vem para a pontinha, se separa e é liberada para o meio. É como se eu tivesse tirasse um pedaço da hifa e soltasse no meio externo. Então, isso aqui que é a gemulação representada, tá vendo? A ponta da hifa ela vai se fragmentando, se dividindo, vai formando os esporos e vai soltando no meio externo. É bem legal, bem interessante, tá? A formação de esporo, vocês vão conseguir ver no pão bolorento. Então, no pão dá para ver. Quem for montando o pão bolorento, vai conseguir ver essa gemulação acontecendo. Bem, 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 bem de perto. Eu lembro que eu fiz com vocês, na última aula, uma atividade do livro de vocês na página... Me corrija se eu estiver errado. 37. Nós fizemos a questão 1 e a questão 2. Correto? Quero ver a voz da Rânia. Rânia, lembra minha questão 3, Rânia, que essa voz sua de cantora, essa voz de cantora lírica, de ópera. Oh, meu Deus do céu. Mas eu tenho que ler mesmo? É, porque você tem uma voz maravilhosa, wonderful. Tá bom. É qual? 3? A 3. Só enunciado só. Vai da página 37, né? Isso, página 37. No sistema de classificação de Linneu, os fungos eram considerados vegetais inferiores e compunham o mesmo grupo do qual fazem parte os musgos e as samambaias. Contudo, sistemas de classificação modernos colocam os fungos em um reino à parte, reino fungi, que se difere dos vegetais, não apenas por não realizarem fotossíntese, mas também porque os fungos
Mas que os fungos. Fungos. Pessoal, só quem é procarionte é bactéria. Só. Apenas bactéria e árquia é procarionte. Só esses dois grupos. Bactéria e árquia é procarionte. Fungo, animal, vegetal, é tudo eucarionte. Então, aqui dentro, ó, tá errado. São procariontes. Não são procariontes, de forma alguma, tá? Os fungos são heterótrofos, eu concordo. Enquanto os vegetais são autótrofos ou heterótrofos. Pessoal, vegetal é só autótrofo, tá? Não é heterótrofo, não. Então, fungo é eucarionte, não é pro. Fungo é heterótrofo e planta autótrofa. Vegetal vai ser autótrofo. Fungo tem parede celular, só que é com quitina. Vegetal... Que mete aqui. Vegetal, pessoal, tem parede formada por celulose, então tá certa essa parte final. Mas lembra, fungo tem parede celular, sim. Só que ela é quitinosa, não celulósica. Tem o glicogênio como substância de reserva, concordo, energética. Enquanto os vegetais, a reserva energética é o amido. Perfeito. Reproduzem-se apenas assexuadamente. Sexuadamente também a reprodução deles, tá? A planta pode ser sexuado e assexuado. O fungo é a mesma coisa. Então, fungo também tem reprodução sexuada e reprodução assexuada. Ok? Pessoal, 1 está pronta, 2 está pronta, 3 está pronta. A 4 e a 5, na aula que vem eu vou explicar para vocês, tá? Eu vou encerrar com vocês o livro nessa quarta-feira que vai ter aula. Eu vou fazer encerramento, tá bom? Dúvida, pessoal, me perguntem. Tentem montar o experimento do pão bolorento, por favor, e acompanhá-los. Tenta ver no fungo se você consegue ver o que é uma hifa, o que é um micélio, se dá para ver, pessoal, esporângio, se dá para ver esporo. Então, observe para ver se você consegue ver estas estruturas, por favor. Tá bom? Posso mudar a tela? Lembra de colocar, pessoal, presença. Não esqueçam, tá? Então, quem está aí, ó, coloca aí presente. Não esqueça porque essa é a chamada. Ah, não, bloqueei ninguém não, Marina. Tá liberado o áudio. Ah, agora é tão à toa. É, Digão, você bloqueou o meu som. Eu tava mutado, Digão. Não, foi o Matheus também tá mexeu aqui no meu. Eu tive que ficar a aula quieta inteira, Digão. Gente, é tão engraçado mutar vocês que, sério, eu vou rir demais dessa cena. Digão, desculpa. Gente, é muito engraçado. Mas você mandou a cara a Rony, ele não mutou, ele só mutou eu e a Marina. Não, mutei ninguém não. Ai, não, o meu também tava mutado. Ai, que também tava. Eu tô mutado. Então, por que a Rony conseguiu falar? Depois só, no começo eu não tava conseguindo, não. Depois que negociou e eu consegui. É, Digão, que não gosta da gente. Ei, tira esse ódio do seu coração, o que é isso? Tá anotado aqui, tá, Digão? Foi eu e a Fábio. Você não fez o TikTok desde com a gente. Menina, eu tenho que fazer um TikTok hoje, mas eu tô com preguiça. Ah, não. Você faz desde com a gente. TikTok não. Dedicar a vocês? É, você falou ano passado. Ô, Digão, você quer espalhar varíola de novo? Pessoal, vou preparar o mapa mental hoje à tarde ainda. Coloco lá no grupo para vocês, tá bom? Eu vou até tentar o mapa mental da quarta-feira e da quinta. Para eu já chegar na aula já com o mapa pronto para poder passar para vocês. Tá bom? Pessoal, muito obrigado. Dúvida, me procure. Não deixe de fazer o pão bolorento, por favor, todo mundo. Tá bom? Pode querer que a gente tire a foto de todos os dias até. Não, só do primeiro e do último só dia. Só do primeiro e do último, cara. Só do primeiro e do último. Tá bom? Ô, Digão, mas... tem problema eu estar imprimindo os seus mapas mentais e colando no meu caderno? Oi? Eu não tô copiando o mapa mental. Aí eu vou e imprimo por o que eu tenho fichário. Eu coloco no fichário. Tem problema? Com a sua letra, o mapa mental. Você quer com a sua preguiçoso. Letra. Não, eu tenho muitas coisas pra fazer. Eu não tô só estudando, eu tô ajudando minha mãe. Ah, eu tô trabalhando, meu filho. Ah, eu sei. Isso é vida de quem mora na roça e tem café para apanhar.
E você nem, você não sabe, você nunca nem chegou perto do pé de café, Flávia. Você duvida? Flávia, você já pegou a questão? Você já foi na Rocha Café mesmo? Sério? Claro! Eu ajudo a bater café na máquina. Hã? Eu ajudo meu pai. É, tem máquina de café, eu ajudo meu pai às vezes. Não é todo dia, mas às vezes eu ajudo. E eu sei ponhar café sim, só para sua informação. Para, Flávia. Para. Aline, você, sabe, você já chegou na beira de um pé de café, né, Aline? Tá. Oi, coitada, ela não consegue falar, Digão. Aí, consegui. Eu já, claro, gente. Já ponhei café também. Para, gente. Mentira. Quem nunca, quem nunca? Assim, só não foi muito produtivo, né? O dia não deu muitas sacas, mas eu consegui. Eu quis me matar, né? O dia que eu fui pegar café, apanhar, mas bater na máquina de burro. Não, tem que pegar 15. Não, mas... por dia. Foi? 15? 15 sacos nem... por dia. 15, nem os paradores. Pessoal, eu tenho que sair da sala para dar vaga para outro professor. Muito obrigado pela aula. Depois vai conversando e quarta-feira também de novo. Quarta ou quinta, tá bom? Tá bom, Digão. Vê se você não usa a sua internet de padaria pra gente ter mais tempo. Tá. Meu experimento, hein? Por favor. Tá. Tchauzinho.